Viga, o governador Cláudio Castro então articula um plano político aí para barrar uma eventual candidatura de Marcelo Crivella, ex-prefeito aí ao Palácio da Guanabara, Viga. Marcelo, eu acabei de conversar com duas altas fontes aqui do governo do Estado do Rio de Janeiro para tentar me aprofundar um pouco mais nessa notícia que andou circulando aí nas últimas horas de que o governador Cláudio Castro, que é candidato à reeleição, teria tentado se aproximar, buscar um approach ao ex-prefeito Marcelo Crivella. Por que, que essa notícia começou a circular? Porque o Crivella chegou a cogitar aí, ao longo dessa semana, a possibilidade de não ser candidato ao Senado, como inicialmente ele prevê, e sim candidato ao governo do Estado. Os dois, tanto Castro quanto Crivella, têm um público relativamente parecido. Entre eles, o público, eu diria, é, religioso, público evangélico, eleitor evangélico. Mas essas fontes com quem eu conversei me disseram que a história não é bem assim, porque a notícia que andou circulando é que Cláudio Castro, para eventualmente tentar abordar essa candidatura de Marcelo Crivella ao Palácio Guanabara, teria feito duas propostas, duas ofertas: mais espaço ao Partido Republicanos. Que é o partido do ex-prefeito Marcelo Crivella em um eventual futuro governo, um eventual segundo governo de Cláudio Castro, e teria também proposto, segundo o que andou circulando nas últimas horas, apoio à candidatura de Marcelo Crivella ao Senado Federal nas eleições do mês de outubro. Aí eu fui procurar as fontes, né, meu caro Marcelo, como é, manda o bom jornalismo, e elas me disseram que a história não é essa, não é bem assim, que o candidato do governador Cláudio Castro segue sendo o senador da República. ex jogador o Baixinho Romário, os dois são da mesma legenda. Agora que acordos políticos eventualmente podem ser feitos no futuro, até porque Cláudio Castro ele está se notabilizando justamente por esse espectro, né, por esse leque bem amplo de apoio de partidos políticos. Talvez dois ou três partidos de oposição são os únicos que não apoiam a candidatura de Cláudio Castro, que tem também aí o suporte a base dos prefeitos dos 92 municípios do estado do Rio de Janeiro. Segundo uma contabilidade que eu fiz, ele teria apoio formal e informal de mais de 80 prefeituras dessas mais de 90 do estado do Rio de Janeiro. E a eleição esse ano aqui no Rio de Janeiro tende a ser relativamente curiosa, porque ela pode inclusive ganhar um caráter nacional, viu Marcelo? Porque os dois principais candidatos aí nas pesquisas de opinião, Cláudio Castro do PL e Marcelo Freixo do PSB, tem apoio dos dois principais concorrentes à presidência da República. O presidente Jair Bolsonaro, do PL, o mesmo partido de Cláudio Castro, e no caso de Marcelo Freixo, ele tem o suporte, o apoio do ex-presidente da República, Luiz Inácio Lula da Silva, que é de uma outra legenda, o Partido dos Trabalhadores. Portanto, podemos ter uma eleição local com o cara de nacional, viu, Marcelo?